E aí, pessoal, e me digam agora, o que esperar de um filme que tenha Anya Taylor-Joy, o George MacKay, que faz uns filmes meio estranhos também, e a Mia Goth? Já começa por aí, a gente já tem uma noção que talvez vá ser um filme bem bizarro, né? E aqui a gente tem esse filme que é O Segredo de Marrowbone. Eu achei um filme muito interessante. Achei assim que ele mexeu com a temática que a pessoa fica na dúvida, né, do que é. Eu não quero dar o spoiler aqui, mas ele é muito parecido com um outro filme. Acho que uns outros dois filmes que eu já vi, mas os outros dois a gente fica um pouco na dúvida se realmente é ou não é, e nesse a gente tem a real noção que realmente era outra coisa, né? E ele tem um plot twist assim que, meu Deus do céu, é muito bizarro, muito triste, muito aterrorizante, assim. Então, é um filme muito bem construído, te fica gerando uma dúvida, uma coisa que tu não entende, que tu quer entender, e no final dá aquele estalo e tu fica sem chão. Eu realmente indico muito assistir esse filme.